Galera, tô com essa lavadora aqui, uma lavadora Brastemp, por sinal muito boa, tá? Essa daqui tem uma dessa versão, porém ela é mais complementada de peça, tá? Essa daqui é simples, essa daqui é beleza, tá? Aqui a cliente reclama que a máquina estava fazendo zoada, a gente vai trocar as varas de suspensão, mas eu observei uma coisa, tá, galera? Vou deixar um alerta aí pra galera que faz conserto de máquina, tá? Que às vezes a galera não sabe. Ela me disse que o cara trocou o conjunto mecanismo dessa máquina, tá? Só que essa máquina aqui, eu vejo que ela balança muito. Às vezes, no lugar que você vai colocar o rolamento, tá? Que chama ali aquele suporte do tanque. Aquele suporte ali, às vezes o rolamento ele entra meio que folgado, tá? Ele entra meio que folgado e às vezes na hora que a máquina centrifuga ele fica assim, ó. E tem gente que não bota a trava embaixo, tá? Aí o que é que você pode fazer? Eu já vi pessoas dizendo que bota Super Bond, mas não pega. Porque Super Bond e uma máquina balançando não tem como pegar, pelo amor de Deus. Então você pode fazer o seguinte, você pode pegar uma chave afiada, desarmar a máquina toda e ali no suporte do cesto você pode fazer umas ranhuras na parede onde vai encaixar o rolamento, tá? Quando você fizer essas ranhuras, você vai ver que o rolamento ele já vai entrar prensado, tá? Para você não precisar trocar um suporte daquele, tá? É uma dica pro cara que já fez, tá? Porque o certo mesmo é você trocar o suporte com o mecanismo completo, tá? Tem gente que às vezes bate e tira o rolamento, mas não troca aquilo ali porque muitas das vezes não precisa, ele entra apertado mesmo. Mas quando houver esse tipo de coisa aí, que eu tô vendo que alguns técnicos vendo meu PV e falam, ó, a máquina tá balançando, mas eu fiz mecanismo. Quando a gente vai lá que desarma a máquina, existe esse problema, tá? Então essa aqui é Brastemp de 12 quilos. Deixa eu ver o modelo dela aqui, não sei se dá pra ver legal aqui. É BWH12 Abana, tá? A máquina é essa, tá, galera? Aí fica a dica pra galera aí, curta e compartilha e me diga o que é que vocês acharam do vídeo.